Oi, galera da festa! Querem saber por que minhas festas são incríveis? Tudo graças à caixa de som Bluetooth com o microfone da Karaoke. Primeiro, a configuração é super fácil, nenhuma habilidade técnica necessária. Basta conectar, tocar e pronto! Vibes de festa instantâneas. Em segundo lugar, você pode personalizar totalmente para o seu público. Ajuste os estilos de música, níveis de volume. Olá, entretenimento personalizado. E por último, mas não menos importante, a conectividade Bluetooth sem fio permite receber pedidos de música de qualquer lugar da sala. Chega de dor de cabeça com o DJ. Confie em mim. Esta caixa de som transformou meus encontros em épicas sessões de canto. Não perca! Adquira a sua agora e seja o anfitrião que todos adoram.